completa. Passa bem? Festival! Mano, vai te foder lá com o festival! Olha, aqui que eu estou bem, você é um tadinho! Queres ajuda? É. Vem Miguel! O homem da XS! Miguel enganou-se no caminho! Alto, ele vai me cumprimentar! Não, ele vai lá mais outra vez ao Paulo! Foda-se, Lima, vem te foder, moço! Ela saía. Vai cortar caminho. Sapaz, vai ser pai daqui em breves.